É muito natural as pessoas terem medo do sofrimento e desejarem permanentemente a felicidade. Virou até uma moda no Brasil dizer que o importante é ser feliz. Isso está errado. O importante é ser bom. Se nós formos bons, com bons pensamentos, boas palavras e boas ações, nós vamos ser felizes e vamos fazer os outros felizes. Mas se nós quisermos ser felizes, esse fim justifica qualquer meio. E com isso nós fazemos os outros infelizes, roubando, traindo, mentindo. E acabamos nós sendo infelizes também, porque não é qualquer coisa que nos leva à felicidade. A felicidade naturalmente vem do bem. Tanto é que as pesquisas sobre pessoas deprimidas, seriamente deprimidas, clinicamente deprimidas, e que muitas vezes não reagem à medicação adequadamente, levá-las a um sopão, onde elas de noite servem o prato de moradores de rua e têm a capacidade e a oportunidade de conversar com essas pessoas, é um dos mais poderosos modificadores de ânimo que se conhece. Ser útil a uma pessoa numa situação pior do que nós é um modificador de ânimo tremendo. Então, felicidade e infelicidade são coisas muito relativas. Um dos maiores gênios do século XX, o Viktor Frankl, criador da logoterapia, ele disse que se a vida tem um propósito, então o sofrimento tem um propósito também. E o Dostoiévski, que é outro gênio e que também sofreu imensamente, disse que a única coisa que ele temia era não ser digno dos seus sofrimentos. Por quê? Porque o sofrimento aprimora o homem. O sofrimento é uma das leis naturais. Se nós temos uma pedra preciosa, bruta, ela é feia. Na hora que nós começamos a cortar as facetas, ela brilha como um rubi, uma esmeralda ou um diamante. Uma planta, quando ela está sem poda, fica toda desmilinguida e fraca. Na hora que ela é podada, ela volta com uma força enorme. A terra que não é arada, não é sulcada, não é machucada, não é fértil. Tudo no universo é assim. É através de sofrimento que se expõe a beleza. É através de sofrimento que se expõe o refinamento. É através de sofrimento que se expõe a grandeza. Todas as grandes almas, seja em qualquer campo for, no campo religioso, na filosofia, nas artes, em qualquer campo que nós quisermos, foram almas que sofreram muito. Mas fizeram uma magia, uma mágica, uma transformação. Fizeram com que o sofrimento fosse fonte de grandeza e não de dor. Esse é o grande segredo que cabe a nós descobrirmos. Como transformar a poda em crescimento? Como transformar a lapidação em brilho? Como transformar o sulco do arado em fertilidade?